Se você sempre tem dúvidas ao escrever palavras com S ou Z, acaba se confundindo muito e troca o S pelo Z ou o Z pelo S, calma, porque no vídeo de hoje você finalmente aprenderá quando empregar S ou Z de uma forma simples e bem fácil. Você está no canal Português Sem Enrolação. Eu sou a professora Liz. Eu estou aqui para te ajudar a mandar bem na língua portuguesa. Então, pode contar comigo, beleza? Você vai perceber que o assunto de hoje não é nada complicado, mas é necessário que você preste muita atenção nas regrinhas. E quando eu falo regrinhas, não precisa se preocupar, porque realmente não são difíceis. Mas, claro, você precisa prestar atenção para memorizá-las. Bom, as pessoas acabam se confundindo muito porque há várias palavras escritas com S, mas que possuem o som de Z. Se você não tem o costume de ler bastante, essa confusão aumenta. Por isso, é muito importante que você leia. Não precisa passar horas e horas lendo, mas tente reservar um tempinho do seu dia para se dedicar à leitura, porque faz uma diferença enorme. Só tem benefícios. Ler nos faz viajar, aprender muito, conhecer outras culturas e pensar de uma forma diferente. Tornamos-nos mais críticos e questionadores. Ler nos ajuda a entender o mundo em que vivemos. Além disso, é divertido. Você pode escolher qualquer assunto para se informar e se entreter ao mesmo tempo. Às vezes você nem sabe quais são as regras de quando usar S ou Z, mas escreve certinho porque lê bastante e já gravou que, por exemplo, a palavra frieza se escreve com Z e não com S. Que azia, aquele desconforto, se escreve com Z e não com S. E por aí vai. Quanto mais você lê, mais vocabulário você adquire, o que é ótimo. E claro, memoriza a escrita das palavras. Então, leia. Leia sempre que puder. Mas vamos falar das regrinhas, porque elas são muito importantes. Quando usar a letra S? 1. Em derivados de outras palavras que têm S no radical. Por exemplo, paralisação. A palavra paralisação é escrita com S porque é uma palavra derivada de paralisar, que também é escrita com S. Mais um exemplo. Pesado. Devemos escrever pesado com S porque é uma palavra derivada de peso. E claro, peso se escreve com a letra S. Outros exemplos. Analisar, análise. Alisar, liso. 2. Em caso de palavras que indicam origem, nacionalidade ou título. Se eu olho para você e digo, meu amigo nasceu na Tailândia, logo, meu amigo é tailandês, com S. Mais exemplos. Meu pai nasceu na Holanda, então, meu pai é holandês, com S também. Escocês, escocesa, burguês, burguesa, freguês, freguesa, inglês, inglesa. Então, sempre que você se deparar com essa relação de nacionalidade, origem ou título, a palavra deve ser escrita com um S. Tudo bem até aqui? Tudo tranquilo? Lembrando que se você estiver gostando da aula, da minha explicação e do formato do vídeo, deixe o seu joinha porque me ajuda muito. Inscreva-se no canal também, caso não for inscrito, e ative o sininho para receber todas as novidades, combinado? Vamos prosseguir. 3. Devemos usar S depois de ditongo. Se você não se lembra do que é ditongo, eu tenho um vídeo completo aqui no canal em que eu te explico certinho tudo sobre ditongo, tritongo e hiato. É bem importante que você assista. Inclusive, está passando no card agora mesmo e eu também deixarei o link da aula na descrição para você assistir depois que terminar esta aula aqui, tudo bem? Mas resumindo, ditongo é quando dois sons vocálicos, as vogais, estão juntinhas na mesma sílaba. Então, veja. Faizão.
Observe que é o encontro da vogal A e a vogal I. Por isso, devemos usar a letra S. Maisena. Observe que temos a vogal A e a vogal I juntas também. Por isso, escrevemos com S. Agora, a maisena com S se refere à farinha de amido de milho que nós usamos para preparar receitas. Mas existe maisena com Z sim. Inclusive, você já deve ter reparado no supermercado. Por quê? Porque se refere ao nome de uma marca registrada que comercializa maisena. Então, é por isso que muita gente fica confusa. Mas lembre-se, quando você escrever para alguém que precisa de maisena para fazer pudim ou colocar no mingau, sem se referir à marca, deve escrever maisena com um S. É só se lembrar que, como ao encontro da vogal A e da vogal I, deve escrever a palavrinha com S, tudo bem? Mais exemplos em que devemos usar S após ditongos: pausa, coisa, pouso, lousa. 4. Devemos usar S nas palavras que decorrem da conjugação dos verbos querer e pôr. Veja o exemplo. Eu pus o bolo na geladeira. Pus com S. Mais exemplos. Se eu pusesse, eles quiseram, se eu quisesse, quando eu quiser. Quiser é com S. Eu vejo muitas pessoas escrevendo quiser com Z. Nada disso, viu? Está errado. Quiser é com S. 5. Nos sufixos formadores de adjetivos, ense, oso e osa. Por exemplo, gasosa, amoroso, famosa, catarinense, palmeirense. 6. Nos substantivos com sufixo ese, isa, ose. Catequese, glicose, metamorfose, virose. Bem tranquilo, certo? E agora, quando devemos usar a letra Z? 1. Em derivados de outras palavras que possuem Z no radical. Por exemplo, a palavra vizinhança se escreve com Z porque é derivada da palavra vizinho, que também é escrita com Z. Mais exemplos: razão, razoável, raiz, enraizar, buzina, buzinação. 2. Nos sufixos es e esa, presente em substantivos abstratos originados de adjetivos. Substantivo abstrato é o tipo de substantivo que representa conceitos que não têm forma concreta, ou seja, acabam dependendo de outro ser para existirem e se manifestarem. Então, sentimentos, reações, sensações são conceitos abstratos. Então, por exemplo, tristeza, maciez, dureza, boniteza, grandeza, timidez. 3. Devemos usar Z em derivações com sufixos al, zeiro, zinha, zinho, zita e zito. Como assim, professora Liz? Veja só: cafezal, arvorezinha, cinzeiro. 4. Verbos terminados em izar. Por exemplo, atualizar, simbolizar, eternizar, canalizar, economizar. São verbos. 5. Substantivos terminados em isação: colonização, realização, modernização, utilização. Agora, atenção, porque isso é muito, muito importante. Existem vocábulos homófonos, ou seja, que possuem o mesmo som, que se diferenciam a partir da grafia, com a letra S ou com a letra Z. Por exemplo, cozer com Z significa cozinhar, mas cozer com S significa costurar. Nós com Z é o fruto da nogueira, mas nós com S é a primeira pessoa do plural. Prezar com Z possui o significado de ter consideração, mas prezar com S é sinônimo de prender.
Então é importante que você preste muita atenção nisso, porque as palavras possuem a mesma pronúncia, mas elas são escritas de formas diferentes e, claro, possuem significados completamente diferentes também. Agora eu quero saber se você aprendeu de verdade. Vamos para a nossa atividade. Prepare-se! Complete com S ou Z. Letra A, viscosa. Letra B, tese. Letra C, cafezal. Letra D, beleza. Letra E, horroroso. Letra F, vizinhança. Letra G, chinês. H, repouso. I, polonês. J, princesa. 10 segundinhos para você pensar. Caso precise, pode pausar o vídeo, tudo bem? Não precisa correr. Tempo! Vamos corrigir. Letra A, viscosa com S. Letra B, tese com S. Letra C, cafezal com Z. D, beleza com Z. E, horroroso com S. F, vizinhança com Z. G, chinês com S. H, repouso com S. I, polonês com S. J, princesa com S. E aí, conseguiu acertar tudo? Deixe o seu comentário porque eu estou muito curiosa para saber se as regrinhas ficaram claras para você. Se você errou algumas, não se preocupe. O importante é que você continue tentando e aprendendo com os erros. E claro, se precisar, assista a aula novamente. Existem muitas regrinhas que precisamos praticar mesmo. E como eu disse antes, ler faz muita diferença. Se você gostou da aula de hoje, lembre-se de deixar o seu gostei. O seu apoio é muito importante para o canal. Sempre que você assiste, comenta e compartilha os vídeos, recebo uma motivação extra para continuar produzindo conteúdo de qualidade especialmente para você. O meu objetivo é te ajudar a entender a língua portuguesa. Inscreva-se para fazer parte do canal e ative o sininho para ficar por dentro de todas as novidades. Siga @portuguessemenrolação no Instagram. Eu sempre posto conteúdos por lá que te ajudarão. Então, até a próxima aula. Tchau!